oi gente bom dia tudo bem é, já tô dando bom dia porque esse comecinho de vídeo aí que vocês viram é eu ontem à noite caçando lesminha aqui nas minhas suculentas porque elas estão comendo as minhas suculentas gente e as plantinhas aqui essas lesminhas estão invadindo as minhas plantinhas eu tenho que vir de noite com a tesoura aí eu pego e já mato elas mas eu vou ter que providenciar um negócio aqui para passar pra poder matar elas. Se você conhece alguma coisa aí me fala, aí que eu vou pôr nas minhas plantinhas porque gente tá invadindo aqui. Aí eu de manhã é à noite eu sempre tô pegando o celular e, e venho aqui para matar elas. Aqui ó, inspirando um aroma maravilhoso, cheirosíssimo gente dessa flor aqui ó. linda maravilhosa gente tá num cheiro aqui que olha muito gostoso como gardenia um cheiro de jasmim que eu sinto e olha só que o tanto de botões que tem para abrir maravilhoso gente olha muito cheirosa muito cheirosa Hum, aquele cheirinho adocicado gostoso de jasmim e eu tenho aqui também é o jasmim dos poetas também é branquinho olha que linda esse é uma trepadeira esse jasmim dos poetas eu tenho aqui esse pezinho já tá cheio de botãozinho. Olha que linda. Maravilhosa, né, gente? Olha, isso aqui vira uma coisa mais linda. Ela é uma trepadeira muito bonita, vive cheia de florzinhas. E é maravilhosa também, ó. E eu tô aqui namorando os meus caládios. Gente do céu. Olha aqui, tá dando até flor já. Olha que coisa linda. E olha como que elas estão desenvolvendo já. Ó. Tá todo mundo dando as caras. Olha aqui o tanto de brotinho que já tem essa mini caládio. Essa aqui ó, tá dando um show aqui também. Olha que linda. É aquela diferente, gente. Bem bicutinho, ó. Linda, linda. Essa aqui também que eu ganhei. Olha aqui essa. Essa aqui, meu Deus, aí parece um papelzinho, ó. De tão linda que ela é. Ela tá abrindo ainda, ó. É muito linda. Olha que gracinha, gente. Aqui também tem essa aqui, e tá todo mundo brotando aqui agora. Agora é a época das caladium brotar, né? Que ela fica escondido o bulbo lá debaixo da terra. Agora elas vão vir. Maravilhosas, né? Então, gente, agora, olha aqui como que tá a, a minha violeta alemana, né, gente. Coisa linda! Eu tô com um pé de batata doce aqui, ó. Olha aqui o tamanho desse pé de batata doce. Tá tão bonito. Gente, eu peguei batata doce. Deixa eu tirar daqui. E olha que lindo que tá. Ele tava brotando lá na geladeira. Eu peguei e coloquei ele aqui, ó. Agora tá indo, gente. Eu vi esses dias um, um pé de batata doce na casa de uma pessoa pendurado, assim, coisa mais linda. E esse aqui eu vou deixar. Ele é pendurado também vai ficar bonito, né? Eu viro uma planta pendente. Geralmente, as plantas pendentes são todas rasteiras, né? Então, olha aí que lindo! E gente, como é gostoso a gente vir assim depois de uma chuva que dá aqui. Choveu à noite, né? Aí chove a noite. Daí... A gente vem de manhã assim, tá tudo lindo, maravilhoso. Olha que lindo esse cingônio. Tudo fica lindo, tudo cresce. Ó, os mato também vem junto, né? Ó, vou tirar os mato. Olha só, gente, o tamanho disso aqui cresceu muito. Tá tudo lindo, tudo lindo depois da chuva, né? Gente, agora eu vou mostrar para vocês umas plantinhas novas. Chegaram recentemente aqui em casa, sabe? Essa suculenta, ela já tá cheia de broto. Ó. Olha como é linda, ela parece uma moedinha. E ela é uma planta pendente de sombra, meia sombra. E olha que linda que ela é. Maravilhosa, né? Eu não sei o nome dela, mas é uma planta, é uma suculenta pendente. Tem aqui também, gente. Olha isso, gente. Que coisa mais linda, essa aqui é uma tradescante. variegata, eu tenho uma variegata ali, mas não é igual. Essa Essa aqui é diferente e tá linda. Olha, que encanta essa variegação dessa tradescante, olha que delicadeza. Gente, uma folha bem branquinha. Outras bem. Misturadinha, olha, isso aqui é muito linda. Deixa eu mostrar outro que parece com essa ali ó. Essa aqui ó, parece com ela, mas essa aqui não dá as flor, as folhinhas branquinha, só ela só fica assim: ó, ela não fica branquinha igual a outra. Olha só que linda que ela é também, maravilhosa. Né? Essa estradescante aqui. Essa aqui ó, ela dá uma florzinha branquinha bem bonitinha, bem diferente daquela outra lá, né? Aí como eu já mostrei para vocês no vídeo, tenho essa também, tenho essa aqui, lambari roxo que são tudo a mesma família, tem essa aqui. E aí gente, agora também vou mostrar outra plantinha para vocês que eu tô fazendo coleção dessas begônias. Tem essa vermelha aqui, ó, essa aqui. Elas são muito lindas, muito lindas, maravilhosas. Olha o tamanho do do pé dela. E ela vive cheia de floração. E o lindo dela é que ela dá uma multipétalas assim no meio e na lateral. Ela dá assim, já tá caindo aqui, ó. Ela dá outra com cinco pétalas, tipo assim, ó. Tá vendo essa laranja? Ela dá uma pétala, uma multipétala no meio. E dos dois lados, ó, ela dá essa aqui, ó. De, de pétala simples, ó. Então fica isso aqui, ó. Olha que coisa linda. Gente, não tá dando nem pra filmar direito. Deixa eu tampar o sol. Olha que lindo o formato dela. Quase dá nem para ver, né? Mas ela é muito linda. Ela é tipo quadrada. Muito linda. Olha lá, ó, cheia de botões. Olha essas aqui, ó. A multipétala aqui já caiu. Aqui também só já tem uma, porque já caiu a outra. Gente, mas elas são muito lindas. Só falta a branca, né? Fazer a coleção dessas begônia Miss Montreal. Eu tenho a amarela também. Vou deixar a foto aqui da amarela para vocês verem. E elas são lindas, a gente. Elas tá estão aqui no painel, pegando meia sombra. Aqui, gente, olha que linda. Aqui, ó, outra que eu consegui também, uma pendente variegata, uma primavera pendente variegata, ó, rosa, pink. Aqui tem a branquinha, olha, gente, que encanta essa branquinha. Olha que gracinha, cheia de florzinha, tudo variegata, né, gente, ó. E eu tenho a laranja, ainda que é a variegata assim também, ó, das folhinhas variegata. Tem essa aqui, ó que eu tava louca por ela, que eu tinha ela lá no Paraná. E agora eu consegui ela aqui, uma mudinha. Paguei R$2,50 nessa mudinha, gente. Baratinho, Isso aqui eu conheço como manacá pendente. E é muito linda, ó. Alguém fala que é quaresmeira. É assim, sabe? Então, mas para mim é o manacá. Eu coloquei aqui no meu painel já também pra prender. Já tá cheio de botãozinho. Ela dá penca de florzinhas, bem bonitinha. Aqui tem essa Érica, cor de rosa. Aqui tem a branquinha. Olha só, gente, que linda. E aqui eu tenho a roxinha, ó. Essa aqui é a roxinha. Tá bem bonitinha, gente. Olha como é que ela tá linda. Tá aqui no meu painel também, toda lindona, maravilhosa. E as minhas azulzinhas dando um show aqui também. Olha só como tão lindinhas, né? Maravilhosas! Ai, eu sou apaixonada por essas azuisinhas, são muito lindinhas. Deixa eu ver o que, que tem mais de novo aqui para mostrar para vocês. A flor de outubro eu já mostrei. Ai, acho que não tem mais nada de novo, gente. Era só isso. Olha que encanto. Vamos ver. Acho que não tem mais nada de novo. Ah, essa mudinha aqui eu peguei no, na rua ali, que tem um monte ali na frente de uma casa, gente. É ah, a rosinha do sol. Olha que lindinha. Aí eu plantei aqui, ela já tá florescendo, ó. E eu tenho a variegata também, só que aqui não deu flor ainda, ó. Ela tá enorme, gigante, e não deu flor ainda. Ó. Olha que linda que ela tá também. Maravilhosa, né? Tá todo mundo lindo aqui no meu painel, ó. Aqui é o meu pé de hortelã, que a lagarta comeu tudo meu pé de hortelã, gente do céu. Você tem hortelã e tá sumindo assim, ó, corre olhar que a lagarta tá comendo, é uma lagarta verde. Olha aqui como que tá essa suculenta também, olha gente. Olha que espetáculo que tá essa suculenta, maravilhosa, ela tá já tá caindo, ó. Olha lá, tá indo lá para trás. E tá maravilhosa olha isso gente, que coisa mais linda tá linda eu plantei acho que duas mudinhas aqui e a bichinha tá indo embora, olha só que espetáculo e ela é bem pendente gente, então ela vai descendo, descendo aqui, olha que linda essas rosetinhas dela eu não sei a ideia dela eu só sei que eu amo ela de paixão ela é muito lindinha Aqui tem, aqui tem a minha hortelã variegata ou incenso, né? Não sei como é que vocês falam. Essa aqui eu ganhei uma mudinha lá do Paraná, minha amiga mandou junto com a suculenta. E veio. E olha só como é que tá linda já. Maravilhosa, né? Olha que gracinha. Aqui tá meu jarrinho. Olha, gente, que coisinha mais delicadinha. Eu peguei a mudinha aqui. E coloquei ali, ó. Daqui a pouco ela vai começar a soltar as rosetinhas e ficar pendente aqui, né? Essa também é linda, maravilhosa. E olha só, gente, eu tenho quase uns dois meses que tá florido o meu pé de calanchoe, laranja. E olha só como que tá lindo. Gente, tá maravilhoso. Olha essa arvoretinha aqui, aquela é uma arvoretinha também, ó. Essa arvoretinha aqui, ó, já tá também enchendo de florzinha. Essa aqui é vermelhinha, essa arvoretinha. Aqui tem outra, olha, já tá dando florzinha. Essa eu acho que é amarela, não sei, gente, eu tenho uma de cada cor. Aí tem aqui a outra, que esses dias eu pudei com vocês. Eu fiz uma arvoretinha, ó, ensinando vocês a fazer outra arvoretinha. E olha só que linda que ela tá. Gente, se a gente cuida, a gente aduba. Olha aí o resultado. Gente, olha, foi dia 16 do mês passado. Tem um mês que eu fiz a poda dela. Olha aqui, como que já tá de botãozinho? Olha isso, acho que ela é rosinha, mesmo. Olha que linda que ela tá! Ó, tá vendo? Que coisinha mais delicada, né, gente? A hora que abrir tudo, eu já vou mostrar para vocês, tá bom? Tá muito linda. E olha aqui quem tá reinando aqui no meu canto, gente. Meu pé de primavera. Aquele que eu achei na rua. Olha o troncão dele, ó. Aquele que eu achei na rua, que cortaram e jogaram fora. E tá aqui, gente. Mas flor nada ainda. Eu já adubei para floração. Ainda não saiu floração, eu não sei. Que cor que é ainda essa lindeza aqui, ó? Não sei ainda que cor que é. Já podei ele umas três vezes e nada de dar flor ainda. Enquanto isso, a laranja a variegata aqui tá reinando aqui. Olha que coisa linda, gente. Meu Deus, é muito lindo tudo. Lá em cima tem umas maravilhosas, ó. Tudo mundo lindo, né, gente? Só precisa de mais sol ainda pra poder. Deixar minhas plantas mais lindas ainda. A janelinha da casinha tá linda e maravilhosa ainda. Olha lá que gracinha, né, gente? Esse meu pé de. Gente, eu consegui salvar esse tronquinho só. Essa aqui é a Medinila Magnífica. Eu trouxe ela do Paraná. Ela morreu tudo, só ficou esse tronco e esse broto aqui, ó. E ela tá linda, que maravilhosa. Ela dá um cacho de flor cor-de-rosa, coisa mais linda. Olha isso. Sorte que se salvou e tá linda agora aqui. A minha lavanda, eu podei tudo, ó. Tava muito grande, eu tava pendendo, ó. E daí dei essa poda nela aqui. E deixei ela assim, ó, linda e maravilhosa. Já, já ela vai soltar umas flores e vai ficar arredondadinha, uma arvoretinha, né? E aqui tá reinando ainda meu minha taça de lobélia azul. Gente, olha que encanto que tá essas flores. Meu Deus do céu, é muito lindo. Isso porque pega pouco sol, gente. Pega sol o dia inteiro. Isso aqui tava azul de tanta flor que tinha. Ai, gente, quero mostrar pra vocês também a minha enorme violeta aqui, ó, que tá florindo. Deixa eu ver. Olha que linda. Olha, gente, coisa mais linda que é, né? É igual esse dia eu já medi pra vocês de uma ponta a outra, que dava 29 centímetros a minha violeta, né? Que ela tá plantada aqui, ó, com as peperômias e agora tá dando florzinha gente olha que coisinha mais linda nossa eu amo as violetinhas elas são maravilhosas sempre estão dando florzinha olha isso gente já foi buscar o ouro ali ó isso aqui é flores daquela tá vendo aquela árvore essa árvore quando é tempo de cair as folhinhas, eu cato as folhinhas e quando é tempo das flores, eu cato das flores também, ó. Isso aqui ó, tem uma caixona hoje, gente. Uma caixona enorme, tudo que tinha ali hoje, eu varri e peguei. Gente, isso aqui vira um adubo maravilhoso para as plantas, para qualquer tipo de planta, porque uma flor contém hormônio, então. Esse adubo aqui misturado na terra para plantar as flores, gente. Isso aqui é uma benção de Deus, ó. É um adubo orgânico, daí ele se decompõe e fica maravilhoso para usar nas plantas. Tinha no saco ali, até tá lá, já tá bem decomposto já. Eu tinha meio saco é desse saco aqui, ó, que quando chove, molha e sai para baixo aquela água preta, né? Porque ele tá se decompondo. O que, que eu fiz? Depois já se decompôs bastante, eu já coloquei aqui, ó. Então, olha aqui, ó. Ela vai se decompondo e vai virando esse adubo maravilhoso, que orgânico, gente. Olha que beleza! Isso aqui, ó. Essa caixa de isopor aqui, ó, tem mais da metade. Aqui, ó, se decompondo. De vez em quando eu vou mexendo e tudo. Porque ela tava lá naquele saco que eu mostrei pra vocês. E o que aconteceu? A chuva molhou e tudo daí começou a se decompor por baixo. Aí ó, já foi ficando preto embaixo, que a umidade ficou embaixo, né? Olha que lindo, e daí eu peguei o saco e coloquei dentro daquela vasilha lá que tá com as florzinhas. Ele ficou minando a água que a chuva molhou, aí ficou minando a água preta. Quer ver? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, gente, ó. Daí eu guardei nesse galão aqui, ó, aquela água preta que saiu do fundo. Olha aqui isso, gente. Isso é um adubo, um chorume orgânico. Gente do céu, isso aqui é só daquelas florzinhas que se decompôs e me deu esse chorume aqui, ó. Esse chorume aqui, agora eu vou misturar com água em partes, né, é, para poder adubar minhas plantas depois. Que saiu daqui gente ó então ó esse essa vasilha que cheia com essas florzinhas aqui ó eu vou colocar naquele saco de novo não vou deixar aqui não eu vou colocar naquele saco lá aí eu coloco aquele saco aqui dentro quando chove o, é, passa água pelo saco e molha isso e daí vai resultando naquele chorume aí eu coloco o saco aqui dentro coloco uma vasilha embaixo para o saco ficar levantado do fundo para coletar Aquele chorume que é um adubo maravilhoso, gente, para as plantas. Então, ó, vamos aproveitar, né? Porque só dá uma vez por ano isso aqui, ó. Então a gente tem que aproveitar a natureza, o que Deus nos deu, né, e a gente fazer um bom uso. Olha isso, gente, que maravilha. E gente, eu vou parando por aqui porque se for falar de planta o dia inteiro eu fico o dia inteiro falando com vocês. Então é isso aí gente. Espero que vocês aproveitem as dicas, façam uso das florzinhas, curta meu vídeo, compartilhe, se inscreva no canal e deixa seu joinha para mim gente, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo se Deus quiser. Que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.